ainda, a corrida muito aberta. Tá muito aberta. Aí. Desenvolver o jogo, cara. Não, até meia-noite aqui, se deixar aqui, bora.
Ai, meu Deus. Ainda bem que eu saí. Deixa eu ver. Oi, lá, lá, lê, lê, lê.
Xangola. Tem jogo de Angola. Tem jogo de Angola. Adão, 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 Ad
Água do rio que corre no mar.
algum comentário aqui. Dona Maria, como vai você? Aqui, ó. Vai cair, mano. E lá,
Vitalina, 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 Vitalina. Fungo é meu, fungo é meu.
A maré tá cheia, ioiô, a maré tá cheia, iaiá. A maré tá cheia, ioiô, a maré tá cheia, iaiá. Sobe maré, desce maré, sobe maré. Achei!
badear, badear, vou badear. Olha! Isso aí, mano, contente.
tal, sempre me ajudou nas horas, mas que eu sempre precisei aí, sempre do meu lado aí, pô, é 40 anos aí, né, sem, não conversamos todo dia, mas a gente se fala pelo WhatsApp, a mesma coisa que essa pessoalmente, né, gente ri bacana, a gente curte, pô, é diferente, pô, tinha que ser mais assim, essas unidades dos mestres, cara. Quando eu vejo tantos mestres falando do outro mestre, cara, porra, igual eu falo, o mestre tá dando outra vez, porra. Cuida do seu quintal, desse quintal dos outros lá. Porque seu quintal tá lá enchendo de capim, os outros também. Porra, vamos fazer nossa parte, cara. Eu fico feliz de estar. Essa galera aqui, ó, meus amigos, Mestre já foi meu aluno, foi desde pequeno aí. Mas estamos aí junto aí, entendeu? Então isso que é bacana, porra. O Castro aí foi meu aluno. Porra, e aí essa época não morreu, né? Tá vivo aí. Entendeu? Pequeno nem se fala que é ave branca, que as turmas não tem essa, como o mestre Jânio. Pô, o mestre Valmizinho aí na pegada, você vê aí, ó. O cara jogando aí, pô, 70 anos, mano. Pô, que quase o problema passou, ficou internado aí, tudo mais. Então, pô, isso aí, cara, tem preço, cara. E pô, aí todo domingo o cara tá aqui nessa roda. E a coisa aqui é sagrado, pô. Então, estamos aqui, eu tenho que só agradecer a vocês, cara. É, eu não quero é quantidade, eu quero qualidade. Aqui só tem qualidade. Entendeu? Então, porra, eu, exemplo aqui é o maior Sabará aqui, Sabará aí, ó. Doentão aí, sempre com convenção tudo aí, agora pegou essa gripe aí, porra, mas tá aí, podia estar em casa lá, que ficava, vou ficar 7 dias em casa lá. Mas é no sangue, cara. Como o cara é capoeirista, não tem doença que segura a gente não, cara. Entendeu? Não tem, beleza? Então, porra, igual pra mim, porra, eu não sou mais aquele pessoa de 30 anos, 40 anos. Igual eu falei, eu não quero mais jogar, eu quero é vadiar. Eu quero é brincar com vocês tudinho, entendeu? Porque o tempo chega para todos, não adianta se esconder não, entendeu? O cara quer fazer um jogo duro, pega na mão e sai. Fazer o quê? Agora se tiver de costa, eu... eu boto de pescoço. Uma faquinha que o Raulinho me deu aí, só que eu não vou de mas eu furo. Beleza, pessoal? Então uma salva de palmas pra essa galera aí, pessoal. Se fortalecendo cada dia mais que passa aí, osso. Cara. É, as coisas que a gente acontece dentro do nosso grupo, mas só faz se fortalecer. Porque é igual uma, dentro de uma casa de pai e filho. Você briga, você discute, né? Mas você nunca fica sem falar com seu pai. Então tem uma pessoa, desde que começou a capoeira tá comigo aí, pode ter dado uma paradinha, mas né? Tamo junto, não foi pra canto nenhum, mas tá aí, pô. Mestre Sabará. Mestre Cristiano, Mestre Tim, Mestre Tacunaíba, que é o filho do pai, que deixou pra mim criar aí, Mestre Cláudio, Mestre Ted, Mestre Charles também, é isso aí, Mestre Charles, então esses caras com comigo aí, esse Mestre aí, tem osso que não vier também aí, porra. Mas é, porra, é mais de 30 anos nós estamos juntos nessa batalha, a gente brigando, a gente discutindo, a gente briga quase todo dia. Porque se a gente não brigar, a gente não fica bem. Então, porra, é sem palavra, cara. Então eu tive muito. Eu acho que eu fui o cara mais que teve mais aluno de Brasília. Mas aqueles que não ficavam na peneira, aí vazava, né? Porra, então. Aí tá aqui, ó, esse cara aqui. O Leve chegou comigo lá, eu tinha uns 5, 6 anos, né? Então, porra, 7 anos, né? Você vê. Entendeu? Então, porra, os caras que estão. Então, tem que ser. A lealdade é tudo que eu falo pro pessoal. Tá aqui comigo aqui, ó. O pessoal aqui. Entendeu? Vamos aí, ó. Discute, discute. Então você conversar tudo, mas outro dia tá ali sorrindo e tal. Mas é a família. Família desse jeito. Entendeu? Meus mestrando aí tudinho aí, ó. Uma salva de palmas aí pros mestres aí. Aqui pra não deixar não esquecer o nome de erro, né? Porque a idade, mas agora a memória vai também. Bora, Nanico. Só o Nanico é chateado. Vai, vai, vai. Porque o Nanico tá meio com vergonha porque ele trocou a capoeira pelo jiu-jitsu, mas é normal, né, velho? Deixa eu passar pra ele rapidinho. Não faz nada. Aí fazer o quê? É o cara que foi, mas é um cara, meu irmão, 100%, velho. Um cara que, bicho, não tem esse cara, eu tô na Oligo,
pra me levar lá no aeroporto 3, 4 horas da manhã. Eu chego lá e ele tava dormindo na porta lá. Entendeu? Não, mas é verdade mesmo. O cara com esse cara aqui sem falar pra esse. Mas ele vai voltar ainda pra capoeira, porque ele quer tomar uma festa de jiu-jitsu, quer tomar um braço. Mas é aqui, pessoal. Só de palmas pra essa galera aqui. Né? Vamos aí, me encontra a média pra baixo aí. Todo mundo aí do grupo, bora rápido. Vai, vai. Poder dar continuidade. O mais feio fica lá atrás. Rato mesmo. Vamos lá. Vamos lá. Tá, pessoal, o Buda. O Ebs, lembra dele, Ebs? É melhor do que tu, né? Mas eu tô lembrando aí do mestre. Cala a boca que eu tô falando. Pessoal, então é isso aí, ó. Porra, tá aí fazendo um modo de áudio aí. Tá com esse problema todinho, não tá enxergando direito. Mas, porra, na capoeira, ele voltando, ajudou bastante ele. Sentia, hein? Eu ficava aí, um dia ele jogou aqui, quase caiu sozinho. Cara, mas vê como é que a capoeira faz assim, que a capoeira é tão forte, cara. Ele tá aí, ó. Voltou pra capoeira, tá, porra, deixando tomar os vários remédios, mas... Tá fazendo o procedimento no hospital que tem que fazer, né? Pô, mas tá aí, ó. Saía do Mangueiral, pegou um 11 a vez, deixou ele lá na QNE. Não sabia chegar no Canadão. Foi dificuldade danada. Então, pô, tem esse formato que o cara tava na capoeira, velho. Então isso aí pra mim, cara, não tem preço, né? E tem que valorizar essas pessoas que correm da capoeira. Viu, pessoal? Então todos os seus têm suas qualidades, têm seus, né? Tudo ajudando na capoeira, carneiro, nega, pezão. Todos aqui, né? Esses aqui é o que traz o Buda aí também, pô. A maior força também aí, então sem palavras. Pessoal, então. Então, pessoal, palma pra todo mundo aí. Tá lá de fora aí. Nós vamos acabar de ver aqui o Raixo também, é um cara que tá aí na caminhada aí, fazendo um bom trabalho. Já amarelamos tudo, já ganhamos muita ajuda, já ganhamos tudo já, né, velho? Então, pessoal, não tem inimigo, pessoal. Tem tipo, porque o cara usou uma camiseta, usou uma bandeira. Não tem inimizade, já acabou esse negócio de inimizade, de guerra um com o outro, cara. É isso aqui, cara, vai diabo. Ah, eu não gosto do cara, pô, se eu não gosto dele, vou comprar um jogo com ele. Se eu não gosto aqui, vou fazer o quê? Pô, joga, não tem tempo pra jogar, cara. Agora se jogar o gol, vamos se respeitar, cara. Sabe por quê? Pô, essa roda que começou aqui, eu lembro, quando os caras, os mestres aqui, falaram assim, pô, a roda mexicão vai durar uma semana, os caras tudo é briga boa, isso aqui no outro. Aí. Só azarando aí. Muitas pessoas que não se batiam com o outro começaram a conversar, começaram a bater papo, eles são amigos, não, amigo. Então isso aqui é pra isso, cara. Porra, pra chegar aqui, porra, eu brigo com ela, vou falar com ela, vamos combatear, velho. Porra, não briga como dois quer, cara. Entendeu? Então, porra, aqui pra quase água, eu tava aqui na rua, lá porque o fone tá atacado. Aqui eu não vou aceitar, pessoal. Aqui eu fiquei aqui só vem meus amigos. Eu não gosto de covardia. Deve saber, todo mundo quer do nosso grupo daquela época, sabe que nós não gostava que a gente ia brigar um contra um. O time nunca teve covardia dentro do nosso grupo. E aqui tem a mesma coisa agora também, tem que respeitar um com o outro, velho. Então se o cara daqui não vai bater papo pra conversar, então não compra com o cara, entendeu? Joga sua capoeira, aí o tanto pra jogar. Pra não ter essa guerra, só a capoeira vai acabar com essa guerra aí. E quem perde é nós, cara. Porra, não é bacana você numa roda cheia de mestres lá, cheia de pessoas de outros grupos, cara, jogando com vocês? Eu acho bacana, cara. Pô, fui lá no evento do Leandro em São Paulo, eu e Sabara lá. Porra, o tratamento lá, porra, foi ou foi? Porra, nem conhecia direito os caras, os alunos lá, porra, tivemos uma mesa lá, porra, os caras pedindo pra cantar a música, porra, então foi bem recebido lá, cara. Vamos lá falar com o Peixinho, só vi ele pelo vídeo e tudo, mas, porra, o cara também atendeu na casa dele, porra, sem comentário, cara. Sem comentário. Então você fica imaginando uma coisa, chega lá é outra, cara. Você entendeu? Então, pessoal, vamos se fortalecer, cara. Porra, já do tempo, todo mundo já tá o cara, todo mundo tudo crescido, cara. Vou ficar de guerra com o Contágio, vou ficar de guerra com o Ed, nada, bicho. Vamos fortalecer a capoeira aqui em Brasília, sabe por quê? Porque eu digo que minha confusão com você aqui, neguinho, de fora, nós tiver junto, vai brigar todo mundo junto, cara. Vai brigar todo mundo. E aqui é nós, porra, que vem de fora aqui, tem que respeitar a nossa casa, entendeu? Então, tem que se fortalecer. Vai pra isso, cara. E vai ter uma parte de querer, porra, não gosta do Ralinho, Ralinho. Aí, Ralinho me põe pro jogo, eu pego e viro as costas. Que é isso, cara? Vou jogar. O cara ali no jogo tá, meu irmão. Valeu, pronto. O tempo. Nada melhor é o tempo. Entendeu? Todo mundo aqui foi inimigo de todo mundo. O Ed foi inimigo do Sabará, na época começou, quando ela tava. Nós mesmos brigamos com nós mesmos.
Nós brigávamos, tinha ninguém brigar de uma vez, você não pode. Mas é verdade, pô. Aí se brigava na rua, depois a gente ia pra academia, aí o que tá a roda aqui, botava o pessoal pra arrumar aquele coisa. Vocês tiram o pé daí, bicho. Botava o outro, aí começava. Hoje todo mundo é amigo, cara. Então a partir de crescer, cara. Olha só, aqui tá sua mãe, aqui tá quem costuma. É. Então, bicho, aí só fortaleceu. Aí nós estamos hoje todo mundo aqui, ó. Então, pessoal, eu tive a guerra com elas também. Cara, ficamos mais de 20 anos sem a gente conversar. Pô, tem certeza que o cara, você vê que foi dia minha desde pequeno. Você entendeu isso? Pô, não machuca. Por quê? Eu tenho meus alunos que tudo aqui, ó. Pô, se eu perder o pichão, eu vou te mostrar o pichão. Ficou 15 anos sem trabalhar, mas voltou, somou todo mundo junto. Você entendeu? Então, isso que é fortalecimento da capoeira, cara. Pô, então todo mundo já tá velho, cara. Não tem mais bola aqui, não. Entendeu? Então, vamos se fortalecer, cara. Vamos se unir pra capoeira tá lá em cima, beleza? Então é isso aí, quem não aprendeu ainda aí? Pô, tá aí o Eric também que tá agora pro MMA aí, porra, lutando aí, levando o nome da capoeira, pô, ainda mais do mortal. O filho do Tati também tá lá também. Pô, isso aí é bom porque tá levando o nome da capoeira, cara. Entendeu? Tem que levar. E também falar com vocês, for treinar, vocês vão levar um técnico também da capoeira. Você nunca viu um técnico do cara me desenvolve tudo no UFC, capoeirista lá como técnico. Leva um jiu-jiteiro, leva um muay thai, leva um kickbox, leva um do capoeira também. Meu pai vai, meu pai tá lá. Não sei como que tá indo. Eu tive esses caras, você que não leva, tem até vergonha de falar que é um mestre. Na maioria dos treinadores, foda, né? Se o negócio é preconceito, igual é. Mas tá falando. É isso aí, mas tem que estar lá. E fazer mesmo, dar um salto mortal, fazer uma melodia de compasso, aqui é capoeira no sangue, mano. Eu não vou porque não tem idoso lá, então eu ia. Valeu, você é meu pai. Vamos embora. Pessoal, o Ramiro tá indo embora aí, que tem. Vai devolver a colher do cachorro dele pra você. Vai estar de volta aí. Ele não parou, velho. Que bonita. Cara, tá ótimo, você vai, Jorginho. Aqui, o filho do Raleu aqui, porra, você fez um camarada. Que humildade esse cara aqui. Sempre vou matar do Raleu aqui, cara. Esse vídeo aqui é sem comentário, velho. Né? Pô, Jorginho, obrigado aí pela consideração, meu irmão. E aí, verdade aí, também. E é da luta também, junto também, é companheirista. Pô, faz um monte de trabalho aí junto com o pai dele aí, e fortalecendo o pai, né? Que todo mundo sabe, né, velho? Mas aqui é. Guerreiro, meu irmão. Eu sou o Padrinho do grupo, cadê o Padrinho? Aqui, velho. Fabinho, aluna Nicole e aluna Chiquinha. Isso aí. Isso aí só fortalece a gente. Beleza? Também vira em Baltu também, não tem nome. Isso. Ali, ó, o personal dele, sem ninguém. Aqui, ó. É, mestre, chama aquele mesmo assim. Personal, axé. Personal de tempo, Zé. Pessoal, estamos fazendo nosso evento aqui. Ô, Carneiro, terminou o treino? Mas você vai ver a cara de terça-feira. Pô, tô conversando, você tá tirando você? Tira a foto aqui do grupo, artista. Pessoal, semana que vem começa o nosso evento, beleza? Sexta-feira é o pré-batizado, é o início da roda. Eu quero contar com todos vocês a partir de 8 horas. Sábado tem curso de 9 da manhã até 20 horas, beleza? Domingo, a roda aqui na torre. E 2 horas da tarde, no Tágua Parque. Aquele teatro tem lá, beleza? 2 horas da tarde, todo mundo convidado para o nosso evento, hein? O curso lá vai ter mais de 7 meses dando aula, R$50 lá o curso, pessoal. Vamos se fortalecer. Tá de graça, hein? Beleza? Entendi. Aí, pessoal, vai ter o curso de minibol lá. Leva os minibol de vocês que tiverem, beleza? Que o mestre Isomar lá vai dar o curso lá, hein, cara? Beleza? Vamos embora. É. Ninguém conhece como isso, mano. É baleado.
Pessoal, e terça-feira, todo mundo lembrar, hein? Encher o paradão de frango e carne. Todo mundo lembrar. É o quê? Ai, meu Deus do céu. Eu não aguento, não. Não aguento, não. Aí o churrasco da casa me chamou, né? Ah, eu vou tirar nossa cachorro. Nego, já passa para dar um tairado na boca do mundo e tudo. Ai, meu Deus do céu. Aí, pessoal, quem quiser material de capoeira, ó. Pera aí, vavó. Como é que os outros vão te ver, vavó? Empresário. Sempre tá apoiando a gente, sempre tá patrocinando a gente lá. Na frente de todo mundo vai ser vai. Mas cobra aí com o babá enrolado. Hey! Vamos lá. A foto, galera.